A proposta 21 trata da lista destaque. É de autoria do Hildo Wagner, coordenador da 13ª Região Tradicionalista, e a relatora é a Lucy Carmen e a Josiane Volcart. Alteração, distribuição da pontuação. Lista destaque tradicionalista. Readequar a lista de destaques tradicionalistas instituída pela Resolução número 4 de 2009 do Conselho Diretor, referendada pela 74ª Convenção Tradicionalista Extraordinária em 8 de janeiro de 2010 na cidade de Lagoa Vermelha. Proposta: retirar 10 pontos da participação nos encontros regionais e retirar 10 pontos dos eventos culturais, criando o quadro Promoção de Eventos do Departamento Jovem e Promoção de Eventos de Esportes Tradicionais, ficando da seguinte forma: Congresso Tradicionalista, participação de patrão e dois ou mais delegados permanece a mesma pontuação. A FECARS permanece a mesma pontuação. O Entrevero Cultural e a Ciranda, mesma pontuação. O ENART permanece a mesma pontuação. Seminário Estadual de Prendas permanece. Evento Regional, patrão ou capataz, somente estes contam pontuação. Era 30, passa para 20. Diminui 10, né? Promoção de eventos culturais também. Isso. Era 35, passa para 25. Obrigada. Promoção de eventos culturais. Aqui também tem a diminuição. E aí se cria promoção de eventos do Departamento Jovem. Um evento vale 5 pontos, dois eventos valem 15 pontos. E a promoção de eventos campeiros permanece, promoção de eventos artísticos e cria-se também a promoção de eventos de esportes tradicionais. No mínimo um evento, contando 5 pontos. E a participação geral da entidade na região, a critério regional, até 30 pontos. A justificativa: considerando que devemos valorizar e incentivar a criação dos departamentos jovens nas entidades, considerando que os jovens serão os novos dirigentes do nosso movimento, considerando que nem sempre os eventos culturais envolvem o departamento jovem das entidades, e sim os eventos do departamento jovem envolvem a entidade como um todo. Desta forma, devemos incentivar os eventos de esportes tradicionais, considerando que todos os eventos são contemplados na pontuação da lista destaque, menos os dos departamentos jovem e de esportes tradicionais. Considerando que a pontuação de 35 pontos para simplesmente participar de encontros regionais não significa que a entidade tenha uma participação atuante no desenvolvimento da cultura e tradição gaúcha. Portanto, solicitamos a readequação da lista de destaque tradicionalista, redistribuindo conforme quadro acima. O nosso parecer é favorável, porque nós, Departamento de Cultura Interna, Vice-Presidência de Cultura, sabemos da importância da participação do jovem dentro das entidades tradicionalistas. E acredito que, acrescentando esses dois itens na lista destaque, nós vamos estar fortalecendo as nossas entidades, como também as nossas regiões, trazendo os jovens para dentro delas, na realização de eventos, como também na participação efetiva desses jovens, que amanhã serão o futuro do nosso movimento. Muito bem, o autor, por gentileza. O Elias Leal também é autor dessa proposta, né? Essa... Bom, cadê os nossos jovens aí? A pedido, está aí a proposta. Fui procurado por diversos jovens que estão trabalhando nas entidades e sente aquela necessidade de realmente valorizar os eventos do Departamento Jovem. E com isso, a gente pensando em
ajudar, porque nos discursos que nós fizemos, sempre nós dissemos o seguinte: quando vemos aquelas crianças piochadas correndo na nossa frente, aí nós dizemos assim, são o futuro do nosso movimento. E são mesmo, são verdade, são o futuro. Então nós temos que ter projeto para esse futuro do Rio Grande, para esse futuro da tradição gaúcha, que já é a nível estadual e internacional. Então veja bem, se as entidades criarem os seus departamentos jovens, que já deveriam ter criado, mas a gente sabe que na prática não está acontecendo isso, e tudo gira em torno de uma lista destaque tradicionalista, onde tem regiões que usam a lista destaque para diversas maneiras de fazer eventos nas entidades. Na minha, por exemplo, nós temos a lista destaque que o rodeio campeiro só realiza rodeio campeiro quem tem no mínimo 50 pontos. Para fazer dois tem que ter 100 e para fazer três tem que ter 160. Então tudo gira em função da lista destaque. E a gente nota que a lista destaque ela é excelente, parabéns quando foi criada, porque ela incentiva as entidades a desenvolver a nossa cultura. E daí a gente nota que o departamento jovem há uma necessidade, assim como os jogos tradicionalistas. Porque se tudo gira em torno de uma lista destaque, se nós criarmos, porque o artístico tem 5 pontos, o Enarte é separado, também tem a pontuação dele. Os jogos tradicionalistas não têm ponto nenhum. Então as entidades, elas não têm o porquê de fazer, infelizmente elas querem ponto. Vocês me desculpem dizer, mas é assim que funciona. E aí o departamento jovem, tem entidades que não têm departamento jovem. Aí vão me dizer assim, não, mas os eventos culturais, eles são dos jovens. Espera aí, só um pouquinho. Pergunta para os jovens quando as entidades convidam eles para participar dos eventos culturais. Então o que, que aconteceu? O nosso departamento cultural, ele saiu fortalecido com essa proposta. Porque o jovem vai realizar o evento, como o departamento cultural tinha 30 pontos, ele não perdeu, porque na verdade ele transferiu para outro evento cultural, porém organizado pelos jovens. E acrescentou mais 5 pontos. Da onde saiu os outros? Encontro regional de patrões. A gente nota, alguns passam por aqui e dizem assim, eu tenho um piquete que tem 6 laçadores, eu tenho outro que tem 10 e assim sucessivamente. Aí, esse piquete, por exemplo, que não é o caso da minha, que eu tenho piquete de laçadores aqui, ó, que eu posso citar, que tem 145 pontos. Por quê? Porque lá existe a lista destaque para a realização dos eventos. E aí, ele mesmo sendo piquete, ele tem que realizar a cultural, ele coloca a prenda na região, e agora vai ter um departamento jovem, porque agora ele terá 15 pontos na lista destaque com o departamento jovem. Se os senhores aprovar, que eu tenho certeza que os senhores pensam da mesma forma que eu. Então, o que, que acontece? Com isso, o encontro regional, 35 pontos, para ir no encontro regional que dá em torno de 4, no máximo 5 por anos, aonde tem 6 numa entidade, eu acho uma pontuação demasiadamente alta, porque na verdade eles estão indo no encontro regional porque eles precisam uma pontuação, mas eles estão fazendo a cultura gaúcha como um todo? Tenho minhas dúvidas e tenho a minha certeza que não. Então é isso que eu acho. Se nós readequarmos, a cultural vai ganhar, porque vai ter um departamento jovem que é cultural, com mais 5 pontos. Os nossos jogos tradicionalistas, que não tem ponto no mundo, nós vamos incentivar, porque eu vou dizer uma coisa para os senhores. Na minha região, por exemplo, nós temos uma entidade que é origem do nosso presidente, que é o CTF Os Nativos, que fazem o evento de jogos tradicionais todos os anos. E as outras? Tudo gira em torno da lista de destaque. Aí nós vamos criar lá nas outras entidades também os jogos tradicionais. Em Santa Maria, nós criamos internamente uma medalha do jovem tradicionalista. Nós tinha poucos grupos, departamento jovem nas entidades. Hoje nós temos quase em todas elas já o departamento jovem. Por quê? Por uma medalhazinha que custa R$3. Porque o jovem gosta de trabalhar, mas o jovem também gosta de ser reconhecido. E nós temos que reconhecer o jovem, porque senão nós não podemos vir aqui dizer que eles são o futuro do movimento. Eu quero que os senhores entendam essa proposta, aprovem e vamos ver. E daqui a 2 anos os senhores me cobrem nas suas entidades se não deu certo. E daí eu venho aqui e apresento uma outra proposta para mudar a pontuação de novo.
E eu tenho certeza, porque eu já tenho essa prova na minha região, que dá certo. Os jovens só precisam oportunidades e serem mais valorizados. Eles são valorizados, mas lá nas entidades muitos não são valorizados. E com isso eles vão ser valorizados. Conto com o apoio dos senhores e muito obrigado. Muito bem. Tem alguém inscrito? Voltando, presidente, aqui, já está na proposta, então, a partir de 2014. Hein? Já está na proposta a partir de 2014. A partir de 2014. Claro, já está na proposta. Não, preso. Tá. Senhoras e senhores, quero me colocar favorável à proposta, pois esse tema já ouvi discutir em âmbito regional. Para quem conhece da primeira região tradicionalista, eu fui diretor jovem da subcoordenadoria da Zona Norte, primeira região. No ano seguinte, diretor jovem da primeira região tradicionalista. Em sequência, 2 anos diretor jovem do MTG e assessor do Departamento Jovem da Confederação Brasileira. Essa temática, ela vem resgatar uma discussão feita aqui na região, justamente para a valorização dos eventos do Departamento Jovem. Uma vez questionados as prendas de por que os jovens não participavam dos encontros patrões, dos eventos estaduais, a justificativa era de que as prendas e peões tinham que buscar pontuação para as entidades e para as regiões. Então as caronas iam para as prendas e peões e o Departamento Jovem tinha que ir por conta própria participar dos eventos. Ana Paula Labres é desse tempo, de lida pelo Rio Grande. Então sou favorável a essa proposta, por também acreditar que a juventude tradicionalista, participante do Departamento Jovem, tem um trabalho diferenciado de prendas e peões. Resgatamos em um ano de 2002 o Congresso Simulado, porque acredito que o jovem tem que se preocupar é com o futuro do movimento tradicionalista gaúcho. Isso não é um clichê e não é desmerecer o trabalho de prendas e peões, que fazem também um trabalho com a parte cultural. Mas nós temos que trabalhar a juventude nesses fóruns, que é congresso, que é convenção, que é os encontros de patrões, onde eles têm que discutir os regulamentos e não só estudar para os concursos. Nosso movimento não pode ser baseado em competição. Nós temos essas discussões sérias para que a juventude hoje, que participa dos encontros ou que fazem reuniões paralelas, saibam como é que funciona toda essa sistemática. Por que que se vota? Está votando o quê? Então, essa parte política, esse envolvimento político do movimento tradicionalista é o papel de atuação da juventude. De pensar, de refletir e contribuir para o movimento tradicionalista gaúcho a partir dos ditames, a partir do conhecimento dos regramentos e da forma de participação dos nossos eventos. Sou favorável à proposta. Muito bem. O peão. O Manuelito Safaris. Depois. Bom, sou favorável à proposta, represento o Departamento Jovem do Movimento e quero dizer, senhores, que é muito importante essa proposta e que, se aprovada, façam, porque tragam o jovem para dentro do CTG, façam com que o jovem aprenda sobre o tradicionalismo, o verdadeiro tradicionalismo, não que venham por bocas de outros que falam mal do tradicionalismo. Não é só andar de bombacha, não é só estar de bota, não é só dançar, e sim é cultuar a tradição de um povo, de um passado. E nós não somos o futuro, nós somos o presente desse movimento. Nós temos que aprender que o movimento é um presente, nós estamos vivendo ele. Então tragam um jovem para o seu TGS. Isso é muito importante. Então, repito, não somos o futuro, somos o presente. Muito bem, Manuelito. Não é bem uma questão de ser a favor ou contra. É uma pergunta. A lista de destaques, ela é dividida. Para entidades plenas é uma coisa, para entidades parciais é outra coisa, é outra pontuação. Percentualmente, 20 pontos para entidade plena tem um percentual, 20 pontos para entidade parcial tem outro percentual. E além disso, entidade parcial
não é obrigada a ter departamento de esportes. Não é obrigado. Pode ser só campeiro e cultural. Pode ser só artístico e cultural. Pode ser só esportes e cultural. Como é que vão fazer? É só isso, só um alerta de que isso precisa ser ajustado, senão vai ter problema depois. Tá? O autor, com a palavra. Na verdade, não é necessário ter um departamento de esportes para realizar o esporte na entidade. Basta ele realizar, ter a comprovação do esporte, ter a comprovação do evento, e a lista destaque é uma só. A lista destaque só muda no final. Pontuação máxima possível para a entidade plena é de 200 pontos e participação, pontuação máxima para a entidade parcial é 180. Ela não é dividida. Ela não é dividida. Ela diz os eventos que pontuam. A questão de ser obrigado ou não ser obrigado, mas ela não, ela também não impede. Ela não impede. Existem entidades parciais que têm obrigação de ter tantos departamentos na sua filiação. Agora eu posso ter todos os outros também. Ela não impede de eu ter os outros departamentos. E eu acho que isso aí que o nosso presidente do CBTG falou, ela veio fortalecer a minha proposta. Porque com isso as parciais também vão criar o esporte nelas. Elas não são obrigadas, mas com isso elas vão desenvolver o esporte. E aí nós vamos ganhar mais ainda. Quer dizer que a nossa juventude vai ter um sucesso muito maior nos seus eventos. E tem parcial que tem muito mais pontuação que a plena. Porque a parcial, ela tem um mínimo de departamentos, mas ela pode ter todos os departamentos. A plena também tem um mínimo e tem, pode ter todos. E a parcial pode fazer todos os eventos que a plena faz. Então, não procede. Eu acho que a proposta continua exatamente igual e não terá problema porque não existe divisão na lista de destaque. Pelo menos é o que está na coletânea, meu presidente. Tá bem. Então, vamos à votação. Já tiveram as participações. Aqueles que concordam com a relatoria... O parecer do relator, por gentileza, levante o cartão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Quem discorda? 14. Lá embaixo, sim. Quem discorda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Foi aprovada a proposta.